aqui é a Mel e bem-vindos ao primeiro vídeo de 2022. Eu tinha planejado inicialmente fazer um vídeo falando quais são os livros que eu pretendo ler nesse ano para ser o primeiro vídeo do canal, mas aí eu mudei de ideia porque eu vi que a temperatura finalmente ia baixar por alguns dias aqui, então eu fiquei muito, muito feliz e muito empolgada e inspirada e eu decidi aproveitar esses diazinhos mais frios para fazer um mini Natal fora de época e fazer tudo que eu queria ter feito em dezembro, mas que eu não consegui fazer, né? Eu fiz várias coisas, eu postei vários vídeos aqui, eu li bastante coisa, foi muito legal, mas no período de Natal e Ano Novo eu acabei não fazendo o que eu realmente queria fazer. Então nesse vlog vocês vão me ver fazendo algumas comidinhas, alguns lanchinhos, vão me ver lendo, mostrando os DVDs natalinos que eu comprei e também falando sobre os livros que eu consegui ler naquele período de, acho que do dia 23 até o dia 30 ou 31 de dezembro. Eu estou muito empolgada para fazer esse vídeo, para fazer essas coisinhas, para ler, para assistir filme, para mostrar os DVDs. Eu até tuitei, no dia que eu comprei os DVDs eu tuitei falando que eu tava pensando em fazer um DVD haul e eu vou fazer nesse vídeo, então eu vou mostrar vários DVDs que eu comprei numa locadora. É isso, eu vou começar agora falando sobre os livros que eu li naquele período do dia 23 até o dia 31 e vou falar o que eu pretendo ler nesses dias friozinhos que vão ter por aqui. O cheiro desse chá é maravilhoso, gente, sério, queria poder sentir ele todo dia. Eu li 4 livros, o primeiro foi o The Holiday Suite e eu achei ele super fofo, eu inclusive estou aqui na torcida para que ele seja publicado aqui no Brasil. Esse livro foi lançado esse ano nos Estados Unidos e nos outros países, sei lá que país ele foi lançado, mas ele foi lançado em inglês esse ano e foi uma leitura super gostosinha e um livro que eu consigo muito imaginar ele sendo adaptado para um filme. É um jovem adulto, ele é protagonizado por uma garota que ela tem um blog literário em que ela resenha livros natalinos o ano inteiro. Eu amei isso, inclusive eu pensei, queria fazer isso. Essa menina, ela trabalha em uma pousada que também é uma loja de presentes, é uma gift shop, não sei qual que seria a tradução certa aqui. Mas ela trabalha numa pousada que é onde foi gravado um filme muito famoso de Natal, nesses filmes tipo Hallmark, sabe? E aí a cidade toda, e essa pousada principalmente, se empolga muito com o Natal. Fica tudo muito natalino e isso é muito legal. E ela trabalha nessa pousada e ela tá juntando dinheiro pra faculdade e tal. Só que nesse período de final de ano, que ela ia conseguir algumas horas extras, a dona da pousada avisa que o sobrinho dela tá vindo trabalhar também pra pegar algumas horas. E ela fica muito chateada com isso, né? Mas não demonstra pra dona da pousada, porque ele vai pegar algumas horas dela, então menos dinheiro pra ela. E assim que esse menino chega pra trabalhar lá, ela já não gosta muito dele, porque, né, ele está atrapalhando os planos dela. Só que eles acabam se aproximando, principalmente depois que eles trocam de celular sem querer. Eles têm o mesmo modelo de celular, eles acabam trocando, e aí eles acabam descobrindo um segredo um do outro, e eles são responsáveis pra guardar esse segredo, porque, na verdade, esses segredos, eles têm que esconder das famílias deles, né? Ele faz uma coisa que a família dele não quer que ele faça, e ela faz uma coisa que é ter o blog que a família dela não quer que ela tenha, porque a família não quer que ela tenha muito contato, muita presença na internet, por conta de umas coisas que aconteceram lá na família dela no passado. Então, depois disso, eles vão se aproximando cada vez mais. E é um livro muito quentinho no coração, muito fofinho, eu gostei muito. Estou torcendo muito para que ele seja lançado em português. E quando ele for lançado, eu vou ver se o pessoal do Catarse se anima para ler comigo. O segundo livro que eu li é um conto nacional que foi lançado na semana do Natal, eu acho que no dia 20 ou 21, do meu amigo Luiz Gouveia. E o nome é Passas Guizos e Uma Garrafa Quebrada. E foi uma leitura super gostosinha, uma leitura super fofa. Inclusive, me ajudou muito a passar esses dias que eu não tava muito bem, né? O dia que eu não tava bem, eu peguei para ler e fiquei com o coração quentinho. É uma história bem rapidinha de ler, eu acho que deve ter umas 80 páginas, então em 1h30 mais ou menos você lê. Nesse conto a gente conhece o Túlio, que não está nem um pouquinho animado pra passar o Natal, ele inclusive odeia a combinação verde-vermelha, e eu fiz uma foto que eu postei nos stories com a minha roupa de cama, que tava verde-vermelha e o livro em homenagem ao Túlio. O Túlio, ele não tá nem um pouco empolgado pra passar o Natal, porque esse vai ser o primeiro Natal longe da família dele. Ele brigou e se afastou com a família por conta das eleições que aconteceram aqui no Brasil em 2018, e esse é o primeiro Natal em que ele vai estar longe da família. Então ele não tá nem um pouco empolgado, inclusive ele está desanimado e mal-humorado com isso, mas, né, algumas coisas vão acontecer e esse Natal vai se tornar muito especial. Não posso falar muito mais além disso porque é um conto, né, é uma história muito curtinha, mas é uma história muito amorzinho, que deixa o coração quentinho, que eu fiquei muito feliz de ter lido e eu fiquei muito feliz, né, que o Lu conseguiu publicar a tempo do Natal. Então a história do Túlio me fez companhia, eu acho que foi no dia 23 ou no dia 24, não tenho certeza, mas um desses
esses dias, o Túlio me fez companhia, e eu fiquei muito feliz com a história dele, de conhecer ele, de conhecer os outros personagens. Queria entrar na história, queria interagir ali também. Então, Lu, se você for escrever uma continuação ou um outro conto natalino, eu sugiro que você coloque uma personagem chamada Melina, assim, talvez inspirada em mim, que eu vou ficar muito feliz. O terceiro livro que eu li é um que ainda não foi publicado aqui no Brasil, mas que eu espero muito que seja, porque foi uma leitura muito divertida, uma leitura muito única. É um livro protagonizado por uma senhora de 88 anos, que é uma assassina. Já dá pra ver que é uma história diferente, né? E esse livro aqui, ele é uma compilação de contos, ou seja, de histórias curtas dessa senhora. Então a gente acompanha ela em várias situações, inclusive uma delas se passa no Natal. Eu achei muito divertido, gente. Assim, né? Claro, assassinatos. Mas é muito divertido, porque é uma senhora de 88 anos e ninguém vai desconfiar dela. As pessoas vão achar que ela não sabe o que ela tá fazendo, ou, sei lá, por mais que... Enfim, quem vai desconfiar de uma senhorinha de 88 anos? Já tem um outro volume publicado em inglês. Esse livro aqui foi publicado originalmente em sueco, a autora é sueca. E a protagonista é sueca, o nome dela é Maud, eu não sei como que pronuncia. E eu tô muito empolgada pra ler o outro volume que já foi publicado em inglês também. Estou aqui na torcida pra que alguma editora traga pro Brasil. E eu amei essa capa, gente. Ela imita um ponto cruz ou bordado, não sei. Mas eu achei muito fofo, e dela tem esses detalhezinhos aqui de caveirinha e coraçãozinho. Eu adorei, eu achei muito fofo. E o quarto e último livro que eu li no finalzinho do ano passado foi o 10 Dates Surpresas, esse é o título dele em português. Ele foi publicado pela Globo Out. E essa leitura, na verdade, foi uma releitura, foi a terceira ou a quarta vez, acho que foi a terceira vez que eu reli esse livro. E eu amei, dessa vez foi mais especial ainda, porque eu reli junto com o grupinho do Catarse. E todo mundo do grupinho que leu falou que gostou, então eu fiquei muito, muito feliz. Porque é uma leitura muito leve, uma leitura muito quente no coração e uma leitura divertida. É um livro que a gente dá risada e eu fiquei muito feliz de conversar sobre ele com o pessoal do grupinho. E logo depois que a gente conversou, a discussão foi no dia 4 de janeiro. Logo depois a gente assistiu um filme natalino juntos, então foi super legal, foi uma noite muito agradável. E tava chovendo aqui, então eu fiquei muito feliz. E é isso. Quem não leu ainda esse livro, eu super recomendo. E eu espero que o pessoal que comprou os direitos pra adaptar ele pra filme, finalmente comece a trabalhar nisso, porque esse livro aqui super combina com o formato de filme. Então, estou torcendo para que ele seja lançado algum dia, quem sabe em 2022. E esse aqui é o livro que eu pretendo ler durante esse vlog. Eu espero muito conseguir finalizar a leitura dele. Não sei se vou conseguir até o fim do vlog, mas nesses próximos dias com certeza eu vou finalizar. E é um livro que eu comecei ali no ano passado, li até o quarto capítulo, mas eu não consegui continuar com a leitura. Não porque eu não tava gostando, pelo contrário, eu tava gostando, mas a correria de final de ano acabou fazendo com que eu não continuasse lendo, então vou resolver isso nesses próximos dias, né? Então já vou pegar e me preparar pra ler ele agora. The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend, I pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas and outside snow's glistening, just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arm, there's nobody at the door. You said I wish this will never be over, darling, it's time for your present, come over here. Now it is time to get out in the snow, lighting a light with you. Choirs will sing and the joy bells will ring.
Nobody loves you as much as I do. It's a wonderful feeling from floor to the ceiling. It is that time of the year, drinking hot wine by the fire. Here on our own, we got nothing to fear. It's Christmas and some kind of love, my friend. Pick up some candy canes and hang a wreath on your door. It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. It's just you and me tonight. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all, from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Pessoal, estou de volta. Agora eu vou mostrar pra vocês os DVDs natalinos que eu comprei numa locadora. Assim, tem vários DVDs, eu não vou fazer um review ou não vou falar a sinopse de todos eles. Eu vou mostrar quais foram, até pra vocês terem de dicas. Eu não sei quais estão disponíveis em streaming, alguns eu sei, mas não sei todos. E tem vários aqui que eu não assisti ainda. Então, eu só vou mostrar pra vocês o que eu consegui comprar e provavelmente depois que eu mostrar, eu vou preparar um chocolate quente e fazer uma pipoquinha e vou assistir um deles. Eu comprei essas duas versões de Adoráveis Mulheres. Eu assisti a mais recente, inclusive foi o último filme que eu assisti antes da pandemia. Eu fui no cinema com a minha mãe. E a versão mais antiga, eu não lembro de ter assistido, mas eu estou muito empolgada pra assistir. E eu amei muito a capa da antiga. Eu achei, assim, muito natalina. Eu amei as cores, eu amei a foto, eu amei tudo. Então eu tô muito animada pra assistir e muito feliz de ter conseguido comprar esse DVD. Enquanto Você Dormia é um filme que eu assisti pela primeira vez, pelo menos eu acho que foi a primeira vez, porque eu não lembro de ter assistido antes. Algumas cenas eu lembrava, mas eu não lembro de ter assistido, então foi como se eu tivesse assistido pela primeira vez. No final do ano passado, com um grupinho do Catarse, foi indicação da Ari. Pesquisem no Instagram, Ariane Halber, ela faz ilustrações maravilhosas, e eu sou muito fã do trabalho dela, ela é muito querida, e ela indicou pra gente assistir no grupinho do Catarse, e eu amei. Então, quando eu fiquei sabendo que a locadora tava vendendo alguns DVDs, fui logo atrás desse, porque eu queria garantir, né? Eu não gosto de ficar dependendo de serviço de streaming, apesar de eu conseguir assinar vários. Eu não gosto de depender porque sai do catálogo, aí entra no catálogo de outro que eu não tenho assinatura, e daí eu fico querendo assistir o filme e não posso. Então eu gosto muito de ter ou DVD ou arquivo digital. Então eu sempre tento comprar o dos filmes que eu gosto. Então consegui comprar o DVD de Enquanto Você Dormia. Recomendo muito esse filme, gente, é muito amorzinho. E esse aqui eu acho que tá disponível na HBO. É na HBO? Não, é na Disney. Não é na HBO, é na Disney. Natal Brilhante, que é um clássico natalino. Esse filme aqui é muito engraçado. Eu fiquei muito feliz de ter conseguido comprar o DVD. E esse aqui, eu lembro que eu assisti recentemente, acho que em 2020, em algum serviço de streaming. Eu acho que foi
no Prime, não sei. Mas esse aqui eu acho que vocês encontram fácil pra assistir algum streaming aí. Um Herói de Brinquedo, outro clássico natalino. Eu revi ele no finalzinho do ano passado com a minha família. E eu fiquei muito feliz de ter conseguido comprar o DVD. Eu achei engraçado que a capinha tá metade colorida e metade preto e branco por causa do sol. E é isso, esse aqui tem disponível em streaming e, se não me engano, a gente assistiu na Disney. Lado a Lado é um filme que eu assisti pela primeira vez em 2020 e eu amei esse filme. É um filme que ele não é necessariamente de Natal, mas eu lembro que no final dele tem Natal. Ele começa no outono, começa na época do Halloween e eu amei esse filme, eu queria muito rever ele, então eu fui atrás dele e eu fiquei muito feliz que ainda tinha pra comprar. E eu acho essa capa aqui muito linda, super outono. Recomendo bastante, mas dei uma olhadinha porque é um filme, ele é bonito e ele é triste ao mesmo tempo, então dê uma olhadinha nos possíveis gatilhos. Os 5 filmes que eu vou mostrar agora são filmes que eu não assisti. Alguns deles eu já ouvi falar, mas eu não cheguei a assistir. Um Natal Muito Louco, se eu não me engano, ele é inspirado num livro que é, acho que é Fugindo do Natal, alguma coisa assim. Esse aqui talvez eu tenha assistido na sessão da tarde quando era criança, mas eu não lembro, então quis garantir pra ter ele aqui pra assistir com calma depois. Minha bateria tá quase acabando, então vamos lá. Um Natal Inesquecível é um filme que eu nunca assisti, eu achei ele por acaso, quando eu tava dando uma olhada nos filmes que tinham lá. Tava assim, tudo misturado, e aí eu vi o nome Natal, vi a palavra Natal no título e já falei, quero esse aqui. Então eu não tenho ideia da história dele, talvez seja triste, talvez não seja triste, mas eu estou com muita vontade de assistir. O Expresso Polar é um filme que faz tempo que eu quero assistir e eu não sei porque que até hoje não assisti. Então agora eu tenho o DVD e eu espero assistir esse ano. Sobrevivendo ao Natal é outro que eu achei por acaso, eu vi a palavra Natal no título e peguei, então não tenho ideia do que se trata. E esse aqui parece ser um filme mais recente, ele tem cara de ser dos anos 2000 e alguma coisa. Esse último é o filme que eu acho que eu vou assistir agora, porque, gente, quando eu vi esse aqui, eu vi essa capa, eu falei, meu Deus, eu preciso ver esse filme, que é Uma Noite Mágica. Eu achei muito engraçada essa capa. É com o Michael Keaton esse filme, e eu nunca ouvi falar dele. Talvez eu tenha ouvido falar, mas eu não lembro realmente. Então, eu adorei essa capa aqui. Quando eu puxei, assim, e eu vi esse boneco de neve, eu falei, meu Deus, preciso. E aí eu vi que era de Natal, então comprei. E eu acho que esse aqui vai ser o filme que eu vou assistir hoje, com esse boneco de neve meio creepy. Então, tomara que seja divertido. Esses foram todos os filmes natalinos, então, que eu comprei na locadora. Eu espero que vocês tenham se divertido com esse DVD haul, tenham se animado com ele. E me contem aqui nos comentários quais desses filmes vocês já assistiram, quais vocês têm vontade de assistir e quais vocês acham que não pode faltar em nenhum Natal. Porque se eu já tiver o DVD, ótimo, senão eu vou tentar ir atrás pra garantir e assistir também. Então agora eu vou preparar meu chocolate quente, a pipoca e vou assistir esse boneco de neve aqui. Bizarro. Thank you.
gente, o filme é fofo, mas é triste, é creepy. Eu chorei. Mãe, você chorou? Chorei. Eu e minha mãe choramos assistindo o filme. Nossa. Mas é fofo, mas é triste. Você recomenda, mãe? É irreal, né? Mesmo pra Sim, mim. Sim, é irreal, mesmo mas... Pra mim, é uma noite mágica. Sim. E é isso. Mas é lindo. É bonitinho. Mas, nossa. Não tava esperando, não li a sinopse, não tava esperando. Nem sei se a sinopse fala basicamente o que acontece. Aí, é isso. Não tem o que falar. Então tá, vou parar de falar. Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about? I can tell you what Christmas is all about. That's not roasting. Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering a simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas. Not roasting. Jack Frost nipping at your nose. So I'm